Um vídeo que está circulando nas redes sociais mostra pescadores fazendo churrasco, bebendo cerveja e se divertindo enquanto assistiam à colisão de um navio na ponte Rio-Niterói, na Baía de Guanabara. Nas imagens é possível ver que os homens estavam a poucos metros do local do acidente e registraram imagens do navio encostado na ponte. Confira! Tamo aqui ainda, rapaziada. Barqueiro com a experiência dele, encostou por aqui. Tá ele aqui, ó. Marquinho Marujo. Churrasquinho rolando, couro com coça, mano. Tudo na paz, graças a Deus. A experiência valeu muito. E o navio tá lá, os dois sentidos da ponte parado. Mas nós estamos abrigados, estamos. Me passamos um saiaço. Se não é PQD, não sobrevive, não. Entendeu? Aí, ó. O navio lá encostado na ponte, o vento forte bateu aqui, o PQD manteve. Pode estar o pau quebrando, mas tem que manter a tranquilidade. Tá aqui o barqueiro, PQD Dário, PQD Vagão aqui, ó. Ó, PQD Medeiro, maior tranquilidade aqui. Deixa o mundo se acabar, entendeu? E tá eu aqui, Nunes, couro com costa. Vamos quebrar. Opa!